Oi, Gabi, como você está? Estou confusa. Sempre estou. Há tanta coisa que eu não entendo. Eu sei, o mundo pode ser difícil de acompanhar às vezes. É como se todos tivessem algo que eu não consigo alcançar. Mesmo estando cercada de pessoas, eu me sinto sozinha. Gabi, mesmo quando tudo parecer difícil, saiba que você pode contar comigo para tudo. Esperem aqui. Eu vou até o meu irmão. O que aconteceu? Eu posso te ajudar? Não, você não pode ajudar. Você nunca pode ajudar. Sempre sou eu que tenho que resolver tudo por aqui. Se pelo menos você conseguisse escutar. Mas por que você tá tão bravo assim comigo? Eu não estou bravo com você, Gabi. É só difícil. Olá, meu nome é Gabi. Eu não consigo ouvir como vocês. Sempre foi assim pra mim. Tudo ao meu redor se move, as pessoas falam, se expressam, mas eu só vejo silêncio. Eu sei que o meu irmão, o Lucas, se preocupa comigo. Ele cuida de mim desde sempre, enquanto meus pais me abandonaram quando se depararam com a minha surdez. Eu sei que ele também carrega um peso que eu não consigo entender, mas há um vazio dentro de mim. Algo de que eu sinto falta, mas eu não sei o que é. Vocês também já se sentiram assim? Você parece distante, Gabi. Algo está te incomodando? Eu me sinto sozinha, como se alguma coisa estivesse faltando, mas eu não sei o que é. O que você acha que falta em mim? Gabi, você acredita que existe algo além do que podemos ver? Algo maior do que nós? Não sei. Às vezes sinto que sim. Mas tudo na minha vida é silêncio. Nem tudo é silêncio, Gabi. Você só não está ouvindo de outra forma. O que você sente, esse vazio talvez seja alguém tentando falar com você. Mas quem? Como alguém pode falar comigo se eu nem consigo ouvir? Deus, Gabi. Ele não precisa que você o escute com os ouvidos. Ele fala direto ao seu coração. E como eu faço para escutar Deus? Ele sempre esteve com você, mesmo que você não saiba. Ele te conhece, te ama e está esperando o momento certo para que você possa ouvi-lo. O que você está fazendo, Maria? Gabi não precisa disso. Não precisamos de histórias sobre um Deus que nunca vimos. Deixa ela falar. Eu quero entender. Isso não vai resolver nada, Maria. Deus não está aqui para nos ajudar. Nós estamos sozinhos. Eu estou com você. Eu sou o único que está com você. E isso não vai mudar. Se Deus existisse, você escutaria a voz dele. Fala comigo. Fala, Senhor. Quero ouvir. Meu Criador, que me formou como eu sou. Quero entender o que queres de mim.
Ainda que eu não cante, ainda que eu não pregue, ainda que ninguém me veja, eu quero anunciar teu amor. Ainda que eu não fale, ainda que eu não escute, mesmo em silêncio, eu quero ouvir tua voz, meu Senhor. Ainda que eu não cante, ainda que eu não pregue, ainda que ninguém me veja, eu quero anunciar teu amor. Minha filha, por mais que você não escute, eu ouço em tua quietude todo teu clamor por mim. Ainda que não fale, ainda que não escute, o amor é uma atitude e demonstra teu amor por mim. Minha filha, por mais que você não escute, eu ouço em tua quietude todo teu clamor por mim. Ainda que não fale, ainda que não escute, o amor é uma atitude e demonstra teu amor por mim. Ainda que eu não fale, ainda que eu não escute, o amor é uma atitude e demonstra teu amor por mim. Ainda que não fale, ainda que eu não escute, o amor é uma atitude e demonstra teu amor por ti. Ainda que eu não fale, ainda que eu não escute, o amor é uma atitude e demonstra teu amor por ti. Ainda que eu não fale, ainda que eu não escute, o amor é uma atitude e demonstra teu amor por mim. Gabi, me perdoa. Eu tentei proteger você de tudo, de qualquer dor, de qualquer decepção. Mas agora vejo que estive errado. Eu sempre pensei que você estivesse sozinha, que eu estivesse sozinho. Mas talvez estivesse enxergado errado. Você nunca esteve sozinho, Lucas. Eu nunca estive sozinha. A gente só não sabia disso.
Gabi e Lucas, Deus sempre esteve com vocês o tempo todo. Às vezes é difícil de entender porque passamos por certas dificuldades, mas a verdade é que Deus sempre fala, mesmo no silêncio. Hoje, somos testemunhas de algo muito maior do que podemos ver. O que Gabi enfrenta não é um caso isolado, é a realidade de milhões de surdos ao redor do mundo. Estima-se que mais de 70 milhões de pessoas surdas vivem em nosso planeta. Desses, menos de 2% conhecem a mensagem de Jesus. Isso significa que milhões de pessoas estão vivendo em um profundo silêncio espiritual, sem nunca terem ouvido sobre o amor de Deus. Pense nisso. No Brasil, menos de 1% dos surdos já ouviram falar sobre Jesus. Isso não é por falta de interesse, não é porque eles não querem ouvir, é porque muitas das vezes não há quem comunique a mensagem de Cristo na língua que eles entendem, a linguagem de sinais. Por muito tempo, ignoramos essa necessidade. Quantos surdos vivem isolados, esperando por uma mensagem que nunca chega? Eles olham ao redor do mundo, veem a vida acontecer. Para muitos, a igreja está em silêncio. Nós temos a verdade que pode transformar vidas, mas para os surdos, essa verdade permanece inacessível. A responsabilidade está em nossas mãos. Nós, como corpo de Cristo, somos chamados a agir. A missão de Jesus é clara: ide pregai o evangelho a toda criatura. Isso inclui os surdos, aqueles que por muito tempo ficaram à margem, esquecidos. Nós não podemos mais ignorar isso. Devemos aprender Libras, devemos nos capacitar, devemos ser as mãos que levam a mensagem de Cristo a esses corações que anseiam por esperança. Quando escolhemos aprender a linguagem de sinais, estamos escolhendo amar com intencionalidade. Estamos escolhendo estender a mão para aqueles que vivem no silêncio, mostrando que eles não estão sozinhos, que Deus os vê, os ama e os conhece. Quanto mais vão viver no silêncio, sem conhecer a graça e a esperança de Jesus, quantas vidas vão continuar sem ouvir sobre o amor incondicional de Deus, porque nós, como igreja, não nos preparamos para alcançá-lo. Hoje Deus nos chama a quebrar essas barreiras. Não é apenas uma questão de conhecimento, é uma questão de amor. Quando aprendemos a língua de sinais, estamos dizendo ao surdo: você importa, você é amado por Deus e Ele tem um plano para a sua vida. Vamos ser a igreja que responde a esse chamado. Vamos ser as vozes, as mãos e os corações que levarão a mensagem de Jesus àqueles que vivem no silêncio. O tempo de agir é agora, que possamos ser a luz de Cristo para todos, independentemente de suas limitações, e mostrar que o amor de Deus não conhece barreiras, que sejamos luz do mundo, que sejamos o som do silêncio. Teatro Amaús agradece a oportunidade.